Anderson. Marcação do Guilherme Santos aperta, vem por baixo, Paulo Henrique ganha para o Rio Branco. Agora sim valendo, valei, pé direito, mandou para a área, o desvio do zagueiro Paulinho para fora. Ansiosa, importante, transportando o Leão da Estradinha, cruzamento na área, lá vem a equipe do Rio Branco, olha o bate e rebate na área, Gustavo Índio mais uma vez, e foi autorizado pelo árbitro, cruzamento do William Soto na área, lá vem a equipe do Rio Branco, olha a cabeçada do Gustavo Índio, tenta novamente, Paulinho, bola fora na área, faz! Está o Leandro Silva. O árbitro já autorizou, Marcelo, lançamento para a área, afasta bem lá dentro outra vez o zagueiro Paulinho.
ficou vivo ainda com o time do Volta Redonda. Comecinho da etapa complementar. Gabriel Santos fez o cruzamento. Afasta a defesa, Paulo Fales. Felipe Paulinho. Saiu bem da marcação, Paulinho. Só que com muita força jogou para a área para Vitinho. Divide com ele o zagueiro. Paulinho colocando a bola para fora.